aqui. Dias de batalha, dias de trabalho, né? Muita organização, muita discussão nesses dias que sucedeu, até chegar nossos parentes da base, para hoje nós estarmos aqui. O que a gente tem que mostrar para esse povo que querem nos destruir e destruir a nossa terra, temos que mostrar que nós somos um só em luta. E a nossa luta é pela terra e a vida. Nós queremos nesse encontro que o nosso povo possa cobrar da presidente desse país aquilo que ela falou na Argentina há uns meses atrás, onde ela diz que direitos humanos neste país não se negocia. E digo aqui para os companheiros, demarcação de terra é direitos humanos. Como o próprio governo diz que tem 95% das terras demarcadas, isso é um absurdo, isso não é verdade. Né? Nós chegamos a 85% do Nordeste em terra demarcada, onde nós vivemos em áreas de retomadas, em risco constantemente com fazendeiro, com pistoleiro. Assim como a Amazônia hoje tem a maioria das terras demarcadas, nós que estamos fora da Amazônia, que estamos no Nordeste, que estamos no Sul, Sudeste, Centro-Oeste, estamos embaixo de lona, acampados. Nós que era dono desse território brasileiro e hoje a gente está acampado embaixo de uma lona, com filhos que nascem, se criam, se tornam adultos, têm seus filhos e ainda estão embaixo dessa lona, sabe? Então o Estado brasileiro ele tem faltado muito conosco, muito com os povos indígenas, que é o direito à terra, né? Antes nós éramos dona da terra, hoje nós temos que lutar para nós demarcar nossa terra, né? E o governo muitas vezes ele tem feito um discurso bonito fora do país, tem feito parte das principais leis de direitos internacionais e na hora que ele tem que cumprir com o nosso país ele acaba não cumprindo. E a marginalização hoje, a maioria das lideranças que têm lutado pela terra hoje se tornaram criminosos, se tornaram bandidos, né? Porque o Estado brasileiro ele tem considerado nós como invasores de propriedade, um dos artigos do qual eles têm enquadrado nós. A própria FUNAI que deveria fazer a demarcação de terra está dentro do Ministério da Justiça. A Polícia Federal também está dentro do Ministério da Justiça. Mas a própria Polícia Federal é quem vem pipocando mandatos para todo lado contra as lideranças, inclusive alguns mandatos saem em sigilo. A nossa preocupação é qual o grau, o quanto nossa liderança é tão perigosa para o Estado, para os mandatos saírem em sigilo. Fazendo aqui uma história. Tudo que a gente chorou, derramou as lágrimas perante o governo, um dia terá um fruto de nós. E um dia o nosso filho verá isso aí. Senhor presidente, demarque a nossa terra. Senhor presidente, demarque a nossa terra. Oh, demarque a nossa terra, que nós somos impérios. Oh, demarque a nossa terra. O povo tupinambá é atacado diariamente, semanalmente, pela Polícia Federal, pelo governo, pelo juiz, pela imprensa. E nenhuma atitude é tomada. 511 anos tomando a terra tupinambá e não quero ouvir a terra tupinambá. Tupinambá está em guerra
não vai sair. E outra coisa, se o governo quer realmente intimidar os Tupinambá, vai ter que matar os Tupinambá, como o Nemendi Sá fez em Olivença no passado. Fez e fez a carta. Então, dizemos ao governo, se que vai matar Tupinambá, tem que fazer daquele jeito. Porque nós não vamos sair de nossa terra e nós queremos. E que a FUNAI faça logo a demarcação. Nós temos terra avaliada e tudo, ninguém paga, ninguém faz nada. Só joga a polícia em cima de nós para querer intimidar. E isso nós não vamos aceitar, não vamos recuar diante do nosso objetivo. A FUNAI está sucateada com recursos humanos, com recursos financeiros. Nós tínhamos, no ano passado, 154 milhões de recursos na FUNAI. Esse ano nós temos 104 milhões. Ou seja, como é que um órgão que trabalha com a comunidade indígena vai atender a demanda com 104 milhões? Como é de conhecimento de todos nós, né, de todos os indígenas do Brasil, a saúde indígena passou por um processo de mudança, né, nos últimos 2 anos. O ano passado nasceu essa estrutura diferente, a SESAI, que nós chamamos de SESAI, né, a Secretaria Especial de Saúde Indígena. Nós, as lideranças, né, os conselheiros, acreditaram nessa secretaria, numa esperança de mudança, numa esperança de melhora para quem está lá dentro das aldeias. Já se passou 6 meses e nós não vemos nada de mudança. A estrutura está desmanchando, né? A aldeia que tinha médico, que tinha 2 médicos, hoje tem 1. O que tinha 1, hoje tem nenhum. E o mais grave de todos, gente, é que o desvio continua. Nós já detectamos via CGU mais de 5 milhões desviados e somos ameaçados. Os hospitais que recebem o nosso repasse fundo a fundo faz tudo, menos assistência para indígena. E cabe essa plenária, esse fórum aqui é soberano para dizer a saúde que queremos para os povos indígenas tem que ser humanizada, com respeito e com transparência. Lá na nossa terra, na nossa região, você, um passo, você está dentro do rio. Um passo é cana-de-açúcar. Quer dizer, se atingisse uma lei de 30 metros, né, para não desmatamento das matas ao seguir o rio. Né? Existe um código nas margens das cabeceiras. Isso não é respeitado. Esse código florestal, ele quer diminuir 15 metros no córrego do rio. Você acha que nossas nascentes, onde é que vão? A gente sabe que a política deste país não foi feita para índio, né? Nada foi feito para índio. E nem para o meio ambiente. Se vocês tivessem uma minuta do Estatuto dos Povos Indígenas, que tenha o mínimo de consenso entre vocês, o que eu proporia? Não é que vocês vão dar para isso ou aquele senador. Vocês entrariam em nome de uma entidade nacional na Comissão de Direitos Humanos e Legislação Participativa. A autoria seria das entidades. Ali ele começa a tramitar. Ele começa a tramitar na Comissão de Direitos Humanos. Nessa comissão, a gente faz um grupo para debater o estatuto. Ali embaixo daquelas árvores, há 8 anos atrás, os Kangang, os Xoclen, os Guarani,
e os parentes do Nordeste, nós se juntávamos ali para fazer a primeira reivindicação grande a nível nacional de retomada de terra. Onde que o sanitário era no bueiro, o banho era numa mangueira que tinha aqui próximo. E hoje está aqui a estrutura do Movimento Indígena Nacional, a PIB. Coiabe, Apoíbe, Arpinsu, Arpimpã, Atiguaçu, Comissão de Terra Guarani e Arpim Sudeste, duas organizações recém-formadas. A deliberação que sai desse acampamento, a deliberação que vai ter repercussão lá dentro da base. Se você vem aqui, traz as propostas, a gente elabora o documento e a PIB encaminha esses documentos, ou seja, a base foi quem falou. Onde a gente discute os nossos direitos, reivindica saúde, educação, terras, comportamento do governo, com as nossas populações, com as nossas lideranças e principalmente também o relacionamento com o diálogo com as nossas organizações indígenas que representam legitimamente o nosso povo aqui a nível do Brasil, né? A gente está indo agora na Palácio do Planalto. A gente vai reunir com 5 ministérios agora aí para tratar dos encaminhamentos da questão de toda a nossa região do país, inclusive da Amazônia, mas está indo todos os representantes que compõem a PIB, né? A gente vai reivindicar nosso direito. É lamentável um país democrático, um país que foi administrado por um homem sem formação nenhuma, que avançou em todos os pontos. O governo Lula foi um bom governo, os não índios. Os indígenas têm sido o governo que mais negociou os nossos direitos. Tem sido o governo que mais nos oprimiu. Senhor ministro de Minas e Energia, senhora ministra do Meio Ambiente, senhor representante do Ministério da Justiça, lembre-se que além das indicações partidárias dos senhores, os senhores têm que defender as cores dessa bandeira, têm que defender o povo brasileiro antes de qualquer negociação. Temos a transposição do Rio São Francisco, temos a Transnordestina, temos o Canal do Sertão, temos as usinas de cana-de-açúcar, temos recentemente discutido na Comissão de Altos Estudos aqui dos senhores a possibilidade de se instalar usina nuclear nas nossas casas. Espero que cada um dos senhores saia daqui olhando para a gente. E é lamentável o desrespeito com o que possível. Na Amazônia brasileira, nós ainda estamos preservando todo o atropelo da ignorância da sociedade dominante desse país, quase 110 milhões de hectares de terra, com a nossa cultura, com a nossa medicina, com as biodiversidades. Eu disse ao presidente Lula, não mostrou realmente. Tem outro modelo para esse país? Nós queremos sim desenvolvimento, nichos, que não mate o ser humano, que não destrua nossa cultura. Peço aos senhores uma educação.
educação, ou ser índio, educado como minha avó e minha mãe me criou. Estamos com a presidente Dilma, uma mulher pela primeira vez na história do país. Nós recebemos. Nós vemos uma vez por ano aqui, trazer uma agenda, trazer uma receita para o governo brasileiro trabalhar conosco. Hidrelétrica de Santo Antônio em geral, vocês estão destruindo nossos índios isolados. Eu peço ao senhor, ministro da Justiça, peço ao senhor presidente da FUNAI, por favor, quero ser educado, não quero ser ignorante para depois me taxar como um índio que não entende, que não sabe, que só prejudica esse país que a gente tanto ama, que nós defendemos com unhas e dentes. Para nunca mais assinar favorável construção de qualquer empreendimento que está direto ou indiretamente na nossa terra indígena. Sem consultar, porque está garantido na Constituição e nas leis internacionais. A presidenta Dilma não está recebendo nos hoje, o que não significa que ela não vai recebê-los. Nós estamos entendendo, nós estamos iniciando o processo, vocês trouxeram aqui uma lista de reivindicações, o governo vai trabalhar essas reivindicações respeitosamente e, no momento oportuno, a presidenta vai convidá-los a voltar ao Palácio para recebê-los. Esse é o nosso compromisso. E o fato dessa mesa está composta dos ministros que estão, inclusive agora chegou o nosso ministro da Saúde, Padilha, significa o respeito que o governo brasileiro tem pelos senhores, independente das injustiças e dos problemas que ocorreram no passado, e que nós estamos tratando e tentando corrigir. Porque as pessoas acreditam muito que o índio é um só. Não, não somos. Temos pensamentos diferentes, cultura diferente, cheiro, culinária, tamanho, visão, crença, né? Somos povos. Então, mas esse momento é só uma, aqui é uma aldeia só. Aqui é uma única aldeia representando todos os povos. Então, o acampamento Terra Livre tem uma importância para o cenário nacional muito forte, porque é onde a gente vem e marca a nossa posição. E nós, povos indígenas, estamos sempre na luta, com a visão de preservar o planeta, né? Esse é o nosso foco, de fazer a gestão do nosso território, de trabalhar a sustentabilidade, a segurança alimentar. É assim, fortalecer realmente o nosso movimento, essa é a luta, né? Trazendo mais lideranças jovens, trazendo mais mulheres, trazendo mais crianças e também convidando mais parceiros indígenas e não indígenas daqui do país e de outros países também. E também dialogar com o governo, que sempre nós estamos dialogando. E sei que temos barreira, mas esse é o recado do povo indígena de Roraima, o Conselho Indígena de Roraima. De que nós possamos realmente falar a mesma língua e realmente estamos unidos para podermos enfrentar os problemas e avançar com os resultados positivos.